Eita! Pô, tava doidinho pra ganhar no bingo, velho. Falei, pô, na moral, pô, se eu ganhasse pelo menos 30 real aqui no bingo. Tá bom, já me salvava, né? Caralho, é por cento e pouco pra lá. Pô, tu brincou aí. Segura pra mim, mano, por favor. Sai pra aí. Tá bom, mano. Valeu. Essa daqui é minha primeira, tô arrumando limpa aqui. Depois que eu pegar outra, eu te dou. Levanta aí! Ele cortou? Cortei, né? Levanta aí! Ó, levanta aí, menor, pra mim. Ah, bati de cabresto. Oi. Tá bom, cortei 3, pô. Ô, bota a rabiola nisso daí, não bota isso sem rabiola não. Só essa rabiola não? Fica ruim, cara, roda muito. De lado. Olha lá. Rabiola tu controla melhor, mano. Pega a rabiola, essa rabiola pesada aqui, tá ligado? Foi aquela rasinha muito boa, mano. Aquela lá, Essa daí cabresto de 3, mano. com coisa. A largada. Só que dá muito trabalho fazer cabresto de 3, tá ligado? Mas eu pensei que você solta assim já acostumado. É. Pô, mas, mano, a largada dela, mano, não tem igual. Se pegar, filhão. Essa daí mesmo. É de São Paulo, cara. Deixa a rabiola aí. Essa porra dessa rabiola aqui, olha a linha, velho. Eu Essa sei. linha parece linha de costura. É só o trançada, branco e mano. É trançada. branco. Tá bom, né, velho? Falei que fica boa assim? Ajeita o cabresto. Fez cabresto com a linha branca? Foi já. Ué, estranho, mano. Tu botou que linha? A rosa de... Cara, estranho, não era pra ter acontecido isso não. O moleque tá medindo demais. Caralho, estourei pra todo. Coitado do moleque, mano. Ah, merda. Boa! Tinha que embolar minha pipa, né? É, rapaziada, a gente soltar peixinho, mano. O vento parou. Botando uns peixinhos de SP aí, ó. Pequenininho. Vamos que vamos, filho. A gente é fatora pra soltar a carrasca pra tirar. Pra cima, Biel. Pra cima, cara. Pô, o cara tá soltando puro. Ainda cortou ele ainda. Ah, o vento virou, hein? Virou fortão, filho. Aí. Ó o ventão. Que largada da raia, filho. Ai, mó ventão agora, hein?
Acabou a linha! Eu acho que tá no puro. Cortei! Achei que tava no nylon já, mano. Foi tozão, velho, na moral. Que isso? Chega pra frente, chega pra frente. Ih, agarrou, acho no nó, mano. Saiu, saiu. Cara, come rato agora, filho. Agora o bagulho vai ficar louco. Tem mandarina, Lucas. Pô. Caralho, vou cometer o braço aqui, filho. Tem que ir lá na raia. Quem é que tá com a raia? O moleque lá, né? Pô, mas estranho porque o vento pra lá fica com vácuo, mano. Percebeu? É por causa da árvore. Eu fui pra ali, ó. Pressão o tempo todo na pipa. Esticadinha, né? Eu botei aqui, é pra, tipo, cair. Aham. Tipo, cair. Eu falei, pô, será que é por causa da árvore? É por causa da garrafa. Eu tô com vontade de ali, pra ela. Porra, tá rodando lá pra dentro da linha, tá vendo? Vou jogar a linha por cima ali, o bagulho vai dar um dobradão. Vai mesmo. Acho que é a última que eu vou soltar, cara. Daqui enrola a linha no saco. Suave. Acho que eu sou o melhor nessa ciclovia mesmo. Cortei 3 remadores só. Foi mal, mano. O moleque vai correr pra lá, mano. Ainda tem um aqui pra me atrapalhar. Sai, mano, senão eu vou levar também. Sai, mano. É todo mundo. Já pronto, Rony. Largadão de pau. Ô, Popeu, não é rabiola, viado. Rabiola da minha pipa, cara. E aí, rapaziada. Perdendo muita rabiola, velho. Toda hora perco um pouquinho. Cuidado com a linha, rapaziada. Te falei? Que isso, Evial? Essa pegou mais ou menos aqui, hein? Acho uma atravessada aí, ó. Cadê? É o vácuo, mano. Olha lá. Olha o barrigão da minha linha. O vento não acerta, mano. Aí. No alto tem um vento, embaixo é outro, filho. Olha que doideira. Pelo menos tem vento. Não, tipo, tem vento, mas do nada, porra. Que isso? Já foi? Já foi? Eita! Ai, gente, tira ali, mano.
Passou o carro! Deu mole e já era, filho. Ih, caiu o morro pegando fogo. Bora. Porra lá, quando tá fundo um pouquinho ela perde o vento, cara. Tem que deixar aqui, ó, onde ela tá, ó. Ele tem que mandar mais linha pra suspender, cara. É lógico. A intenção era essa. Não tem pena não, filho. Ele vai ter que puxar muito pra cortar os dois. Não, vento nenhum. Vai, menor, que tu corta, menor, vai. Agora tu corta, hein, menor. Tá maluco. Caralho, Biel, mal vacilão, mané. Ô, devolve pra ele ali, Ô, dá pra ele ali, Biel, dá pra ele ali. Coitado do menor. Não, pô. O molequinho aí, ó. Vai, joga! Tá demorando muito, hein, Biel? Tô nenhum até agora. Por enquanto ele tá com teu. A dele tá serrando, hein, Biel? Puxa mais pra tu ficar de cabresto, cara. Mais um. Tá maluco, mano. Cortou, filho. Ah, cortou não? Deixa eu dar um cruzo nele. Droga, perdeu o vento. Não tem vento, esquece. Não tem vento, cara. Porra, não tem vento, cara. Aí. Então espero que Olha como é que a linha vem. Olha aqui, a pipa, como é que vem. Sem condição de cruzar.